Olá, meu nome é Bruno Dossaoli e eu vou estar te guiando nessa meditação para que você possa fazer em lugares barulhentos, como transporte público. É uma ótima maneira de você poder parar e meditar no seu dia a dia. Se permita ficar na posição mais confortável que você puder. Esteja você sentado, sentada, em pé, da maneira que você puder ficar mais confortável possível. E junto comigo, puxe o ar, solte o ar. E se permita fechar os olhos. Essa meditação vai te ajudar a ficar mais presente no aqui e agora. Todo esse barulho e esses sons que estão à sua volta vão te ajudar nessa meditação. Primeiro, se permita focar na sua respiração. Perceba o ar entrando e saindo. Observe com curiosidade. Isso. E se permita perceber algum som constante. Talvez pessoas falando, sons de carro, do trem, o som que estiver mais forte. Se permita focar nesse som. Perceba se ele é constante ou se tem pausas, se é mais grave ou se é mais agudo. Tente identificar qual é esse som. Com que esse som se parece? E se permita puxar o ar e soltar o ar. Agora, se algum pensamento vier à sua mente, não o bloqueie. Perceba qual é esse pensamento. Talvez uma memória boa, talvez uma ruim, talvez um lembrete do que você tem que fazer. Se permita observar esse pensamento com curiosidade e simplesmente agradeça a lembrança e volte a focar na sua respiração. Perceba quanto tempo você inspira, conte e perceba quanto tempo você expira e conte. Inspirando, 1, 2, 3. Expirando, 1, 2, 3. Isso. Agora faça você
na sua respiração e na sua contagem, no seu tempo, agora. Isso. Agora perceba outro som de onde você está. Talvez um som que seja médio. E se permita perceber os detalhes desse som. Talvez você tenha focado em alguém falando, talvez no barulho do transporte que você está, ou algo que vem da rua. Se permita focar nesse som. E volte a sua atenção para o seu corpo. Perceba como estão as suas mãos. Perceba como estão os seus pés. Perceba as suas costas, o seu maxilar, os seus ombros. Isso. E perceba a sua respiração mais uma vez. Sentindo o ar entrando e saindo. Entrando e saindo. E talvez venha mais algum pensamento. E você observa, agradece e volta o foco para a sua respiração. Percebendo o ar entrando e saindo. E quantas vezes forem necessárias, você vai poder observar seus pensamentos e voltar para a sua respiração. Isso. Perceba o caminho que a respiração faz ao entrar pelo seu corpo. E perceba o caminho que ela faz ao sair do seu corpo. Isso. O ar entrando e saindo. Talvez o tempo esteja muito acelerado para as pessoas ao seu redor. Mas você sabe que você pode ter o seu próprio ritmo. E perceba o ar entrando e saindo. O mundo não vai parar, mas você não é obrigada a ir no ritmo dele. Você pode ir no seu ritmo ao sentir
o ar entrando e saindo. Isso. Perceba que quando você pode ir no seu ritmo, você pode ficar muito mais tranquila, percebendo somente a sua respiração. Isso. E perceba que você pode ir mais devagar e ainda assim fazer exatamente o que você quer fazer, com mais foco e atenção, no seu tempo, no seu ritmo. E ainda que o mundo faça muito barulho, você pode sempre sentir o ar entrando e saindo. E você tem a habilidade de escolher onde você quer a sua atenção. Seja nas pessoas falando, seja no barulho que vem da rua, ou até mesmo o som que vem de você. O ar entrando e saindo. O ar entrando e saindo. E se permita relaxar cada vez mais. E no seu tempo, se permita abrir os olhos, se sentindo mais leve, mais tranquila. Isso. Um ótimo dia ou uma ótima noite.